Salve, salve galera, mais uma partidinha aqui de Plants vs Zombies. Vamos lá, vamos lá. Eu tinha usado a estratégia anteriormente nessa daqui, só que não estou lembrado. Deixa eu ver aqui. Eu acho que é a melancia. Vamos ver o que mais aqui. Tal, tal, tal. Ah, aqui, eu acho. Eu acho. Deixa eu ver o que mais. Vamos pegar uma imã. Eu não lembro direito. E agora o que pegamos? Ah, será que é isso? Vamos lá. Eu não lembro direito, eu acho que é isso aqui, vamos ver. Vamos ver, vamos ver, a gente vai saber agora, né? Se der certo a estratégia. Sobrou aqui 75, tá? Beleza, let's rock. Eu acho que é isso mesmo, se eu não tô enganado, eu acho que é isso mesmo, vamos ver. Bom, a estratégia deu certo aqui, né? Poxa, deu empate? Ah, não. Tá. Vamos lá. Next level. Engraçado que aqui eu jogo comigo mesmo. Eu não consigo entender essa lógica aqui da. Beleza, mesmo game. Tá, vamos lá. Mesma estratégia. Thank you.
Vamos lá. Eu coloquei errado ali. No problem. Não vai interferir em nada.